Matemática, muito bem. Mas antes da aula, nós sempre temos que fazer o quê? Orar. Então vamos lá? Todo mundo levantando aí, fechando o olhinho e orando com a tia Cissa. Vamos lá? Querido Papai do Céu, nós te agradecemos por mais uma manhã. Queremos te pedir também, Papai do Céu, a tua proteção. Abra nossa mente, nos dá sabedoria para aprender tudo aquilo que for passado. Abençoa nossa família, em nome de Jesus. Amém. Isso aí, gente 2. Mas antes de começar as atividades, nós iremos agora ver um vídeo. Sabe por quê? Porque eu cheguei aqui e tem, sabe quem aqui do meu lado? A preguiça. Ela tá aqui, mas nós vamos mandar ela sair fora. Vamos lá, gente 2. Vamos cantar agora a música da preguiça. E eu quero todo mundo animado, cantando e mandando ela embora. Vamos lá? A gente tem que fazer a brincadeira agora. Opa! Vamos brincar de sai preguiça. Essa brincadeira tem três momentos: um momento de despertar, um momento de dormir e um momento de dançar. Vamos lá? A danada da preguiça pode ser uma doencinha. Pega nos adultos e também nas criancinhas. Dá uma moleza só querendo espreguiçar. Só de voar ela dá vontade de deitar. Sai preguiça, aqui não tem lugar. Sai preguiça, comigo não tem jeito. Sai preguiça, vai pegar outro freguês. Sai preguiça, vai pegar outro freguês. Tique, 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 tá. Sai preguiça, eu preciso trabalhar. Tique, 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 tá. Sai, preguiça, eu preciso trabalhar. Tique, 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 tá. Sai, preguiça, eu preciso trabalhar. Tique, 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 tá. Sai, preguiça, eu preciso trabalhar. A danada da preguiça pode ser uma doencinha. Pega nos adultos e também nas criancinhas. Dá uma moleza só querendo espreguiçar. Só de falar nela dá vontade de deitar. Sai, preguiça, sai, preguiça, aqui não é o lugar. Sai, preguiça, comigo não tem vez. Sai, preguiça, vai pegar outro freguês. Tique, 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 tá. Sai, preguiça, eu preciso trabalhar. Tique, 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 tá. Sai, preguiça, eu preciso trabalhar. Tique, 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 tá. Sai, preguiça, eu preciso trabalhar. Tique, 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 tá. Sai, preguiça, eu preciso trabalhar. A danada da preguiça pode ser uma doencinha. Pega nos adultos e também nas criancinhas. Dá uma moleza só querendo espreguiçar. Só de falar nela dá vontade de deitar. Sai, preguiça, vai te catar. Sai, preguiça, aqui não é seu lugar. Sai, preguiça, comigo não tem vez. Sai, preguiça, vai pegar outro freguês. Tique, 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 tá. Sai, preguiça, eu preciso trabalhar. Tique, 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 tá. Sai, preguiça, eu preciso trabalhar. Tique, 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 tá. Sai, preguiça, eu preciso trabalhar. Tique, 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 tá. Sai, preguiça, eu preciso trabalhar. Sai, preguiça, eu preciso trabalhar. Sai, preguiça, eu preciso trabalhar. Sai, preguiça. Eu cansei de dançar, dancei, pulei, mas a danada da preguiça foi embora. E vocês, dançaram também? Mandou a preguiça embora? Isso aí! Agora, antes da gente pegar nosso livro de matemática, nós vamos ver um vídeo para a gente aprender sobre quantidade, porque hoje vai ser o nosso assunto quantidade. Vamos lá? Oi, Sophie! Hoje é dia de ensinar os números aos nossos amigos. Você me ajuda? Sim, vamos contar. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quantas maçãs tem aqui? Uma, duas, três. Uma, duas, três, quatro. Uma, duas, três, quatro, cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vamos contar os peixinhos? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. E aí, conseguiram entender o vídeo? Então vamos para a nossa atividade. Pegou o livro de matemática? Isso. Abre na página 44. A primeira atividade, ela é muito legal. Vocês vão olhar aqui e vai ver que existem diferenças. Isso são cinco. Cinco diferenças de um desenho para o outro. Vocês vão marcar, tá bom? Capricha. Na página 45, nós temos aqui, olha que legal, os jogadores aqui, tá vendo? Eles vão, vocês irão pintar uma argola para cada jogador. Depois que vocês pintar as argolas, vocês irão contar quantos jogadores tem e vai colocar aqui a quantidade. Terminando, vocês vão lá na página 193 e vão destacar os tangram. E vai montar o seu joguinho, isso. Pode brincar com o papai, com a mamãe, com o irmãozinho, da maneira que vocês quiserem, tá bom, Jardim 2? Agora vamos para a página 46. Nós vamos, ó, trabalhar com o numeral 6, isso aí. Capriche, tá bom? Depois que vocês treinar os 6, vocês irão desenhar 6 maçãs. É para desenhar, não é para comer 6 maçãs, não. Desenha 6 maçãs. Terminando, vamos desenhar uma figura de 6 pontas. A figura é só você ligar os pontinhos, tá vendo? Já vai ter os pontinhos, vocês irão ligar e formar, ok? Agora vamos para a página 47. Lembra lá do vídeo que nós assistimos sobre quantidade? Isso aí. Nós temos aqui, ó, o jogo de boliche. Vocês irão contar no quadrado quantas boliches tem e colocar a quantidade no quadrinho. Depois nós temos também o dado. Vocês irão repetir a mesma coisa, contar a quantidade de bolinha em cada dado e escrever no tracinho abaixo. Depois nós temos também aqui os peões nas colunas. Vamos contar e colocar o numeral no quadradinho. Vou dar uma dica do primeiro. Vamos contar? 1, 2, 3, 4. Qual foi o numeral? 4. Então eu vou escrever o numeral 4. Muito bem. Que turma de crianças inteligentes. Na
página 48, olha o que, que nós temos aqui. O que, que é isso? É o arco-íris. Quem gosta de ver o arco-íris? Eu amo, porque ele tem cores lindas. Pois é, vocês irão dar continuidade pintando, tá, o arco-íris. Terminou de pintar o arco-íris, vocês vão ver aqui, ó, as argolas e vão pintar, tá vendo? Depois vocês irão treinar o numeral 7 no Capricho Jardim 2. Terminou o nosso livro, a nossa atividade. Pega o caderno, vamos treinar o nome cursivo e os numerais de 0 a 50. É isso aí. Terminou tudo? Não esqueça de deixar o joinha, de curtir lá no nosso canal. E tia Ceice aguarda as fotos. Não esqueça, é muito importante enviar as fotos e os vídeos, porque é onde eu vou estar avaliando vocês. Tá bom, meus amores? Um beijo no coraçãozinho de vocês. Deus abençoe.